No! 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 Okay. I think the cart pushed him off, bro. É sequência de match, toma, toma, soca, soca, vai piranha, vai, só vai, empurrando. É sequência de match. Wrong, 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 wrong. Wrong, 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 wrong. Toma, toma, soca, vai piranha, vai, só vai, empurrando. É sequência de match. Toma, toma, soca, vai piranha, vai, só vai, empurrando. É sequência de... What the fuck?